Diversão. Onde está o cachorro? Sabe por que levo duas calças para o campo de golfe, senhora McMullen? Caso tenha um buraco em um. Esta casa antiga deve ter alguns fantasmas. Não, eu não acredito nessas coisas, capitão. Vem cá, seu monstro! Eu juro que eu ouvi alguma coisa. É, agora eu ouvi alguma coisa também. Mas o que está acontecendo?